Scooby, cadê você, minha filha? Scooby-Doo, Scooby-Doo. Queria testar o outro, só que o outro. Queria testar o Revenant, só que o Revenant vai dar ruim. Oh, pedido lixo. Pedindo lixo. Já virou gente já. Minions are spawning. Ele acha que eles não viram ele passando daqui pra ali. Então tá, né? Então tá, né? Tá sozinho? Eu vou deitar aqui, vai lá, miojo. Obrigado pelo gameplay. Estaremos aí. Acho que eu vou começar às 8, hein? Às 8 que o vício tá grande. E rapaz, o que é aquilo ali? Caralho, tô vendo nada. First blood, enemy. An enemy has been slain. Não, caralho. An enemy tower is under attack. Caraca, mano. Back to base. Ele usar o negócio, eu tô ferrado. Acho que ele não usou o E. An allied tower is under attack. Ah, é uma Sparrow. Tô pensando que é um Murdock. An enemy has been slain.
Porra, cadê o jungle, caraca? An enemy tower is under attack. Charge! O jogo tá indo lá no... Tower is under attack. Tá de sacanagem comigo, né? An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy tower is under attack. An enemy has been slain. Boa, garoto. E sim, aí eu senti firmeza. An enemy tower is under attack. Dá quanto? 5-1. Olha, ele tomou um sacode aqui já. Ele vai pra cima dos bichos. Pô, caiu a torre? Não. Mas tá quase. Enemy tower destroyed. Ally has been slain. Double kill. Ready with the long arm of the law. Eu ainda estou. Faz parte, faz parte.
campeão. Inhibitor is under siege. Nice job, garoto. Ai, não. Porra. Já chega sem vida? Enemy tower is under attack. Enemy has been slain. Caraca, hein? Que isso, hein? Hoje perdendo a melhor partida, hein? Ah, mentira! Ah, mentira que isso aí não foi kill meu, cara. Combo perfeito. We'll be back. Fala Tony Jr. É ele, fala dele. Grande, caraca, posso fazer qualquer item. Tô rico. Tô rico. Tô rico, não sabia. Tony, como é que você tá? Jogo bonito esse cara aí. Jogo é. É o Overprime. É o remake do antigo Paragon. Conhece? Conheceu ou não? Você pode pedir acesso lá no. Exclamação Over. Lá na Steam. Lá na Steam você rola a página um pouquinho pra baixo. An enemy has been slain. Your ally has been slain. Goodbye. Exclamação clipe aí, por favor. Exclamação clipe. Allied tower is under attack. Volta. Volta que vai dar ruim. An allied tower is under attack. Valeu, Tony. Valeu, Tony. Não deve ter pego o clipe não, mas é só pra dar uma marcação pra eu saber onde tá.
que é um MOBA. O MOBA já deve ter percebido, né? MOBA em terceira pessoa. Só que a jogabilidade é completamente diferente da do Smite, né? Aí tem três versões que eles estão fazendo. É o Fault, predecessor, e esse aqui, Overcry. Boa! Ai, caralho! O Steel joga bem pra caramba, hein? Se tivesse com roubo de vida aqui agora, ia dar bom isso. Joguei na época meu PC. Ai, caralho, corre, corre, corre. Corre que o bicho tá vindo. Caraca, já tô com 8 kills, mano. Eu joguei na época, meu PC não tancava. Era um jogo meio pesado, né? Pra época. Agora todo mundo tem uma máquina melhorzinha e o jogo tá praticamente a mesma coisa do Paragon. Dá pra jogar. Eu acho que o Paragon foi lançado no momento errado, porque a maioria não tinha. Nos Estados Unidos até tinha, né? Mas no Brasil a maioria não tinha máquina pra rodar aquele tipo de jogo. Que tinham jogavam FPS, jogava Battlefield, esses negócios aí, não curte muito MOBA. An enemy has been slain. An ally has been slain. Ia ter feito com um gráfico parecido com o do Smite. Não, mas aí não ia ser a mesma coisa. Esse gráfico aqui que é o atrativo do jogo. O semi-realista, né? Não chega a ser tão realista assim. An allied tower is under attack. Tem torre aonde? Tem torre, não tem mais torre nenhuma. Returning to base. Back to base. Tô conseguindo pegar esse aqui sozinho? Silva, mas tá bravo, hein? Awesome time.
Your destruction is nigh. An enemy has been slain. Still got it. The stars fall. An enemy has been slain. Double kill. Stone. Boa. Boa, gurizada. Voltar à base agora, né? Need a breather. Volta à base. Você surrender isso aqui já. Estão tomando um sacode. Quando não sou eu que levo o sacode, é o time adversário. Consegui fazer aquilo ali ainda. Que isso, que absurdo. Que absurdo. Been slain. You have taken the Orb Prime. Bora, gurizada. Bora a gente pegar. Essa mecânica aqui tá muito maneira, cara. Vem do Paragon antigo. Pega o Orb, aí leva lá o Orb lá pro negócio. Ativar o buff, o time inteiro fica mais forte. Eita, vai me matar. Ah, me matou. Porra, deu molinhas. Aí vem um bichão no meio ali, ó, levando tudo, ó. Não dá pra eu, vai dar pra eu mostrar. Aquele bichão que a gente matou lá. Ah, não falava lá, né? A gente mataram um bichão grandão que ele vai no mid lá, ó. Olha lá, levando tudo, ó lá. Tá dando pra ver ele lá no final do mapa, ó lá. Levando as torres todas. Se não matarem ele, né? Não tem 850? Caramba. Aí, esse aí, ó. Enquanto eles não matarem ele, ele vai sair levando tudo. Pô. Faz sentido. Eu morri uma vez. Ih, vai ser GG, hein? Não mataram o bichão não, olha lá. O bichão tá indo. Vai ser GG, né? Dá pelo menos 10. Matei. Matei 10 antes do final. Boa. GG. Vitória. Foi boa essa, hein? Foi boa essa, hein? 26 a 13. No finalzinho ainda mataram pra caramba, porque eles não estavam 13 não, hein? Registro de batalha. 10-2-2. Matei 10, morri 2, 2 assistências. O Garrow dele ainda matou... A Evelyn deles ainda matou 7. 7-7. Meu Scud matou 10. Dano causado é herói. Maneiro isso, cara. Isso aqui não tinha no Paragon dentro do jogo. Só, acho que só tinha no site. Fora. Dano causado a Lacaios. Sebarog, o... Esse aqui ainda tava dando... Sebarog não. O Fengmal lá, o Tal. Tal tava dando mais dano que eu. Deu mais dano que eu ainda. Caraca, olha o... Ah, não. Pensei que era 3 mil e pouco. Que susto.
Que susto! Gráficos. Ainda tem um gráfico do jogo aqui, ó. Nível de herói. Cara, que fiquei 13. Subiu mais do que eu ainda. Caramba! Kill não dá. Kill não faz upar, não, hein? Kill não dá XP. Kill não dá XP. É isso, galera. Foi muito boa essa partida. Mas hoje vamos ficar por aqui. Amanhã tem mais.